É, basta você ter empatia de perceber que alguma coisa, algum comportamento possa estar oprimindo o outro. Aquela coisa simples, né? O meu direito acaba quando o seu começa. Olá, nós somos a Conexão do Bem. A Conexão leva a arte para os hospitais da rede pública. E Encontros do Bem é o nosso bate-papo sobre saúde e bem-estar. Feito especialmente para conectar quem está dentro e fora dos hospitais. E no episódio de hoje a gente vai receber ele que é ídolo nacional, uma das vozes mais importantes do nosso país. E sem perder a humildade, o afeto, o carinho, Babu Santana. Salve, pessoal! Salve, salve! Pô, muito obrigado pelas palavras. Humildade sempre, sim. A gente está felicíssimo, radiante, animado de ter esse bate-papo contigo. Você, que é esse ator, esse grande artista do cinema nacional, né, que tem uma trajetória gigante no cinema, na TV também, nas novelas, que ficou conhecido, marcado, na verdade, marcado como Tim Maia, e passou aí recentemente por uma temporada de Big Brother. E lá no Big Brother você falou sobre isso tudo, o que foi muito legal, né, de escutar, de te ouvir falando sobre tudo, todos os seus trabalhos, sobre os seus processos, e trouxe também muitas reflexões para a gente, né? Abriu muitas janelas assim para a gente pensar em muitos conceitos no país inteiro. Isso foi muito maneiro. Um deles, que foi o que a gente vai mais falar aqui, que é um tema que a gente vai falar para caramba aqui hoje, que a gente pensou em conversar com você, é o tema da autoaceitação, né? Você falou muito sobre isso. E a gente queria saber um pouquinho mais, assim, como é que foi o seu processo nisso tudo, no seu processo de carreira, no seu processo de vida, lidando com trabalhos no cinema, com trabalhos na novela, durante o Big Brother, tudo que você viveu, assim, como é que foi esse processo de autoaceitação? Qual foi o primeiro passo que você deu? Como é que foi isso tudo? A grande sorte de ter nascido na família que eu nasci. Eu tive muito amor. Todo mundo, a gente aprendeu a se gostar, a se respeitar do jeito que cada um era, porque o mundo ele é torto desde sempre, né? Tem as escravidões, as monarquias, né? Nem os dinossauros sobreviveram à loucura que é a vida. Então, quer dizer, a gente teve que ir se adaptando e eu muito cedo descobri que eu ia ter que ser feliz do jeito que eu sou. Né, morando na favela, sendo preto, né, a idade que eu tinha, a adolescência é uma fase muito cruel, né, mas assim ali já enfrentei muito dessas questões, não só estéticas como sociais, né, e com a minha família, com muito amor, tudo isso foi se encaixando na minha cabeça e hoje eu tenho a plenitude de que eu vou ter que ser feliz desse jeito que eu sou. A gente estava até falando que antes eu tenho o meu projeto lá, o Babu 90, ele é um estilo de vida que eu vou ter que adotar até eu ter forças. Até eu ter forças, eu vou estar caminhando, até ter forças. Eu sou um cara que sou apaixonado pelo esporte. E eu lembro que eu não estava fazendo, cara, eu não consigo. Olha como esse menino corre, olha como esse cara levanta esse peso, olha como essa pessoa nada. E pô, eu posso nadar, eu posso correr, eu posso. E eu vou correr na minha velocidade, na minha intensidade, vou nadar na minha intensidade. E movimentar o corpo, ele vai te trazendo essas coisas automaticamente. Você em sintonia com a natureza, com o outro, né? Você quando eu fico vendo, tem uma coisa linda quando você vê que os profissionais, né? Tá aquela disputa, tá aquele negócio aí, chega no final todo mundo dá a mão. Até com os esportes que as pessoas, a maioria não compreende, tipo, você vai ver um MMA. Sabe, do caraca, sai com a cara toda arrebentada. Eu vou aí pra lá dar um abraço. E, Babu, deixa eu te fazer uma pergunta. Você já se impediu ou foi impedido de fazer alguma coisa por conta do corpo? Ah, já. Outro dia até brinquei quando eu tava lá no spa com a minha namorada. Eu não pude descer na tirolesa porque o freio só era até 100 quilos. E eu tava com 107. Então, acontece uma coisa com a minha cabeça até hoje. Como, por exemplo, quando eu tô na esteira. Eu já chego cheio de preguiça. Ah, esteira, né? Aí, quando dá 5 minutos, o corpo esquentou. Aí, eu tiro do 6 e já boto no 7,5. Aí, quando dá uns 15 minutos, eu acho que eu voltei a ser garoto. Sabe? E aí, eu Sim, jogo isso lá no acontece. 11. Jogo no 11, quando eu vejo que tá a academia toda. Tá a academia toda olhando aquela jamanta correndo no 11 na esteira. E aí, isso já arrebentou meu joelho. Aí, eu lembro que eu comecei a ter uma pessoa para me orientar e. Olha, você não pode. Eu voltei a correr há pouco tempo. Lá no Big Brother, quando eu estava, por exemplo, eu estava num período que eu não podia correr.
Eu não podia fazer nenhum exercício de impacto. Eu resolvi emagrecer não por insatisfação ao meu corpo, mas sim por amor ao meu joelho. A gente faz teatro, né? Tem alguns exercícios. E eu nem estava pesado desse jeito. Eu sempre fui um cara alto, né? Eu pesava, sempre pesei ele por entre 80 e 90 quilos numa boa forma. Então, toda vez que a gente tinha aquele trabalho coletivo de levantar o outro, né, de, todo mundo se olhava, já me olhava assim, ah, bagulho, sabe? Quando eu tava muito obeso, assim, olhares, sabe? Você vai sentar num coletivo, a pessoa já... a gente tem que aprender a lidar com isso também, sacou? Cara, não vou te incomodar, então não incomoda, uma boa. Senta no outro lugar, de boa, sacou? E teve algum momento durante esse processo todo, Babu, que você percebeu que o que te diferenciava era justamente o que te fortalecia? Olha, eu sou prognata, né? Então, era uma coisa que a galera muito pegava no meu pé quando eu era adolescente. Então, eu fiquei muito tempo da minha vida querendo fazer uma cirurgia para botar minha mandíbula no lugar certo. Até que um dia eu comecei a me questionar, porque o cara fala, vai acontecer isso, vai acontecer aquilo. Inclusive, minha mãe me colocou no teatro porque falavam que eu ia ter dificuldade de falar. E aí, já para trabalhar essa articulação. Quando eu percebi que nada que estava acontecendo, que isso era uma característica minha, e que aquilo me fez sofrer muito, porque o pré-operatório era uma coisa horrorosa, né? Eu até hoje não corrigi o pré-operatório, sabe? Que era para afastamento e a correção. Cara, era terrível. Eu falei, pô, para que eu vou fazer essa violência? Para me enquadrar em quê? Sacou? Ah, mano, eu sou assim, cara. Eu lembro que eu tinha até uma teoria. Eu falei, pô, se você deixar o Jô Soares magro, cara, ele não é mais o beijo do gordo. Então, cara, sabe... Então é Babu que chuva, isso mesmo, acabou. A questão racial também, né? Eu lembro que durante muito tempo também eu achava que as pessoas que me falavam que eu não era tão preto assim, eu tratava aquilo como elogio, eu acatava aquilo como, sabe, como uma coisa, ai, que legal que eu não sou tão preto assim, não sei o quê. E até entender que não. E também o problema ele é ancestral e que a gente está enfrentando e está cada vez mais rompendo as barreiras. É agora que eu te falei, tudo se resume à sorte de eu ter vindo na família que eu vim. Para você nessa jornada, qual foi a importância de se ver representado em outros corpos, em outros lugares, dessa pluralidade, sabe, de representatividade, assim, que foi crescendo, né? Você observou, assim, que o tempo foi passando, pessoas diversas foram ganhando espaços diversos, ainda tem um longo caminho, mas isso ajuda na autoaceitação? Total. Você vê pessoas diversas? Total. Você imagina, eu lembro uma vez que o Daniel Oliveira, ele passou para fazer o Cazuza, e a gente trabalhava junto, a gente vibrou junto, porque a gente... Ele tava nervoso para fazer o teste. E aí, quando ele passou, eu falei, cara, que imagina se essa moda pega de biografia. Eu só vou poder fazer quem? Tim Maia. Caraca, não deu muito engraçado. Previu, né? Cara, mas jogou pro universo, mano. Jogou pro universo. É porque quem me representava ali fisicamente, nessa conversa em particular, né? O que ajudou muito o Daniel, além de ser um grande ator, era a semelhança física. Né? Então eu ficava assim, cara, quem eu física e de postura de vida, de filosofia, de enfrentamento, de conscientização, muitas das vezes que eu, quer dizer, ouvindo o Tim Maia, eu comecei a perceber que não, cara, peraí, eu sou um preto de pele clara, mas eu sou preto, e não sei o que, sabe, ouvindo ele se posicionando, depois estudando sobre ele para poder interpretá-lo. Né? Coisas que a gente nem... Eu lembro que eu fiquei muito... Eu quis ficar gordo para entender aquela coisa, o que essas informações que atravessam a gente, né, faz com que você enxergue no espelho, num lugar onde os exemplos são magros, esguios, brancos. Então, a figura dele foi um norte total para mim. E calhou de eu dar vida a ele nesse sentido, né? Então, para mim, foi... até falo, vocês não imaginam qual foi o prazer que eu tive de fazer um cara que me representava muito. Vocês não sabem o quanto foi importante ter
um Tim Maia, ter um Milton Gonçalves, né, ter um Tony Tornado, né, uma Sandra de Sá, uma Alessi Brandão. O trabalho dessas pessoas fizeram com que eu rompesse uma barreira. Eu lembro até hoje, quando eu fui fazer o teste no Nós do Morro, e eu trabalhava numa livraria, e eu pedi para sair um pouco mais... Eu cheguei uma hora mais cedo para sair uma hora mais cedo. E ela perguntou por quê. Eu falei, porque eu vou fazer um teste pro Nós do Morro. E ela falou assim, para que tu quer ser ator? Minha mãe tava falando. Para que você quer ser ator? Pô, tu é feio. Tu mora na favela, tu é preto, queixudo. Já viu ator assim? Eu falei, não. Mas e daí? Eu já vi alguém na televisão. Você falou, mas eu quero fazer teatro? Não estou entendendo o que a senhora está falando. Mas, na verdade, entendi, ficou com a puta raiva que foi um combustível do início da minha carreira. Eu posso ser o que eu quiser. Né? Eu falo muito para o meu filho assim, assim, se você quiser voar, você vai poder voar. O Santos Dumont falava isso, todo mundo chamava ele de louco, e ele voou. Entendeu? Então é isso. Você acha que essa importância assim, consegue mudar a vida assim, das pessoas nessa representatividade, as pessoas se autoaceitarem? Assim? Total. Eu te dou um grande exemplo, é a Jojo. O que é a Jojo Todinho? Um exemplo de aceitação, sabe? Tem várias pessoas aí que a gente pode citar nessa questão do. Eu lembro, outro dia a gente estava conversando sobre a Pabllo Vittar. Que, né, ela começou ali num coro, hoje ela é uma diva, sabe? Imagina numa sociedade como a nossa, uma figura como ela está divando, depois dela vem várias outras pessoas, assim, a própria aceitação do público. Esses símbolos, essas pessoas que rompem essas barreiras, são importantíssimos, né? A gente tem exemplos assim, milenários, né? A gente não chegaria a tantos debates que a gente tem hoje em dia sem essas pessoas rompendo, então, essas figuras que botam a cara para bater. Babu, para esse nosso próximo momento, a gente vai chamar uma pessoa muito especial para se juntar a gente. Trabalhado nos estudos dos assuntos mais diversos. É PhD em levar a teoria da arte, ciência, filosofia, crítica para a prática da alegria de ser e de viver. Manuel Freire! Meu amor! Oi, gente! Galera do Conexão do Bem, queria mandar um axé pra vocês e agradecer. Acho incrível, participei já com vocês no Emo Rio, de um encontro com a galera dos hospitais. Queria mandar um beijo pra todo mundo dos hospitais e um beijo enorme pro Babu, esse gato que tá aqui, maravilhoso. Te amo, Babu! Obrigado! Pra chegar com tudo, assim, com o pé na porta, eu vou te perguntar algo bem específico. É possível se libertar do julgamento do outro? Olha, eu acho que não. Não é possível. Não é possível se libertar do julgamento do outro. Até mesmo porque o Babu falou disso também. O outro tá dentro da gente, né? A gente nasce pra dentro de uma sociedade que vai estar, assim, a gente é... Enfim, resultado de um cruzamento de olhares, assim. A gente tem que negociar o olhar do outro com o nosso olhar. A gente vem todo mundo de teatro, né? O Babu tava falando Nós do Morro, a gente se encontrou no tablado, né? A galera do Conexão do Bem. Teatro, ele é o exercício do outro, né? De você se colocar no lugar do outro, da alteridade. Então, assim... se libertar do olhar do outro, eu não acredito. Mas eu acredito que a gente também não pode se submeter ao olhar do outro. Por que que é tão difícil pra gente perceber quando a gente está perpetuando todos esses preconceitos, essas violências estruturais, né, que vocês dois falaram, como o machismo, o racismo? Qual o exercício que a gente pode fazer para reconhecer em si quando a gente está reproduzindo uma coisa sem nem perceber? Qual o primeiro passo, assim? Como é que vocês começaram a exercitar isso, sabe? Para mim é o conhecimento, né? Assim, é tomar conhecimento, porque o nosso processo de aprendizado, o Babu tava falando da família dele, né? Enfim, o quanto que a família foi importante. A família é importante tanto pro bem quanto pro mal, né? Então, do ponto de vista de um sistema de valores, e o quanto que é difícil é também a gente descobrir o nosso sistema de valores. E o meu processo, enfim, principalmente nesses últimos anos, assim, de uma crise multidimensional no Brasil, né? Enfim, no mínimo desde 2015, o meu processo foi, a minha saída foi aprender,
né? Aprender e aprender. Descobrir que eu sou indígena, da onde que vem a minha veia indígena, da onde que vem a minha negritude. Então eu acho, pra mim, assim, uma saída que não é assim, ah, agora é um remédio pra salvar tudo, né? A gente também não pode também acreditar que vai tudo se resolver da noite pro dia, porque não vai. Mas eu acho que eu, pessoalmente, individualmente, eu acredito muito nesse poder do aprendizado, né? No poder da educação e a transformação que vem daí. E é aí que eu vou transformando também esse conjunto de valores que se tornaram naturais no meu corpo, né? Essas roupas que eu não queria vestir. Enfim, Babu, é com você. Não, eu tava aqui nesse seu raciocínio, eu percebi o outro, né? Eu vou dar um exemplo. Eu fui fazer teatro muito cedo e meu primo, eu fui sido criado com o meu primo era gay e tal, tudo mais. Então eu sempre convivi com muitas pessoas gays, assim, e eles chamavam um outro de viado. E eu peguei essa mania. Pô, viado pra lá, viado, viado, viado. Aí quando eu cheguei no Big Brother, eu cheguei com essa mania. Ô, viado, você quer dizer... Aí a Manu Gavassi falou assim, poxa, mas isso é um pejorativo, não sei o que. Aí eu falei, caraca, é perceber o outro. Eu falei, caraca, eu estou aqui diante do Brasil. Será que isso incomoda a pessoa? Porque aqui no Rio, não sei se... virou quase pronome de tratamento, né? Não é tipo, cara, eu tipo, viado. Naquele momento, eu falei, ah, bom, se bateu nela, deve estar batendo em alguém também, assim. Então, eu acho que como você falou, as coisas não vão se corrigir de uma hora para outra, magicamente. A gente fez o programa aqui e corrigimos o mundo. Não. Mas eu acho que, assim, trocando em miúdo, você vai perceber o outro, né? Se você é um doutor, mas assim, que se você não é um doutor, basta você ter empatia de perceber que alguma coisa, algum comportamento possa estar oprimindo o outro, né? Acho que é aquela coisa simples, né? O meu direito acaba quando o seu começa. A prática da escuta, né, Babu? É você escutar o outro, você... Porque acho que quando você fala isso, eu penso automaticamente em... Se o outro está me dizendo que aquilo é importante, né, para ele ou para ela, para ele, né, eu abri a minha escuta e saí do que eu já tenho tudo de pré-concebido, como você falou, né? Porque às vezes eu acho que essa coisa toda do mimimi que foi construída também é porque fica preso a si próprio, a tudo que foi construído na sua história, mas tem as histórias das outras pessoas, né? Que a gente está o tempo todo interagindo. Então acho que essa prática de escuta, de empatia, eu acho que é uma grande chave para se viver coletivamente, né? Sair desse lugar do pessoal, né? E perceber que é uma questão estrutural. A nossa estrutura é homofóbica, é racista. Então não é sobre você tem amigos que são ou não. A estrutura é. Então olhar no amplo, né? Não é sobre o que você concorda ou como você age ou como... Sobre o todo. Ter coragem de enfrentar os terrenos desconhecidos, né? Porque tem isso, a gente é muito apegado ao que a gente conhece, ao que a gente aprendeu, às verdades, aos acordos que a gente acha que já estão dando certo. Mas a gente tá num tempo que a gente precisa explorar. O que que tá dando certo? Me explica, né? O que tá dando certo, entendeu? A gente tá vivendo. Justamente. Esse encontro tá dando super certo, gente. Esse encontro, olha, esse tá. Bom, então a gente vai agora para aquele momento do programa onde a gente pega o especialista e faz perguntas específicas para ele. É a rodada de fogo! Socorro! É possível a gente se aliar através da diferença ou é sempre através da semelhança? Tem uma questão da diferença que é super interessante, né? Que eu acho que a gente está vivendo o momento dessa tensão da diferença. É um discurso colonial, né? O diferente, ele é menos, né? Enfim, ele pauta toda a exploração do homem pelo homem. O que a gente faz atualmente é reconhecer essa diferença para desdiferenciar do ponto de vista da igualdade socioeconômica. Ou seja, eu como... uma bicha preta, enfim, que não tem acesso a uma saúde e uma educação de qualidade, eu também quero ter. Ou seja, há um nível de igualdade, de desdiferenciação, né? Saúde para todos, educação para todos, né? Vacina para todos, né? Bem-estar para todos. Então, a gente precisa universalizar o bem-estar. E do ponto de vista das lutas identitárias, assim, tem um diretor de teatro alemão, que é o Thomas Ostermeier,
E ele tem uma frase que eu gosto muito, que ele fala: a tragédia do nosso tempo é uma minoria não reconhecer a outra. Tem uma equação interessante, desafiadora, que é... A gente precisa reconhecer a nossa diferença, mas essa diferença também, ela não pode servir também como uma camisa de força identitária. E essa coisa, Manu, que é... Ah, eu não aceito o outro. Eu não aceito meu filho que é gay. Ou eu não aceito algum traço da outra pessoa. Porque o fato de você não aceitar uma situação dessa não vai fazer com que ela deixe de existir. Não é fácil aceitar o outro. E eu tô falando isso muito em função do momento que eu vivi. Agora, né? Que é, enfim, eu perdi o meu padrasto, que é o meu segundo pai, e que a gente tinha posicionamentos políticos absolutamente distintos, a gente tinha sistema de valores absolutamente distintos. Eu fiquei muito afastado dele por causa disso, porque eu não aceitava que ele, enfim, poderia ter um posicionamento político que não era o meu, sendo ele quem ele era. E ele também não me aceitava. Quando a gente descobriu a doença, pra mim foi um turning point. Pra mim foi, eu falei, ah, então tá. Então ele tem o guia espiritual que vai guiar ele, curar ele espiritualmente. Ele tem os médicos, os melhores médicos oncologistas que vão curar ele do ponto de vista, né, terreno, material. Mas eu também quero fazer parte dessa cura e a minha cura vai ser afetiva. Então, assim, e foi difícil, é angustiante até hoje. Eu tô me abrindo, assim, pra... Enfim, pra repensar essas coisas, sabe? Porque eu tô cansado, porque às vezes a gente fica também... A gente carrega uma polarização que é estrutural, que é social, pro ínfimo do ínfimo do ínfimo das relações afetivas... E sem olhar as relações afetivas na potência das relações afetivas. Pura e simplesmente dentro das contradições, sabe? E assim, e descobrir esses momentos, assim, pra mim foi tão emocionante escrever um texto pra ele quando ele tava internado e ler pra ele esse texto e falar pra ele quanto que ele era importante pra mim, apesar das nossas diferenças, pra mim me curou muito, sabe? E curou ele, e curou a minha mãe, e curou a minha família. Babu e Manu, que alegria estar com vocês aqui hoje. E agora a gente quer fazer aquele convite que a gente sempre faz pra quem participa do nosso papo, que é a gente dar uma dançada, cantar, rebolar junto. Abra suas asas, solte suas feras, caia na gandaia, entre nessa festa e leve com você o seu sonho mais louco. Eu quero ver seu corpo livre, leve e solto. A gente às vezes sente, sofre, dança sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo, vai ser alguém como eu, como você. Abra suas asas, solte suas pernas. Todos vocês, um beijo grande.